E aí, parceiro? Tem gol profissional, tem chuteira de trava, tem chuteira nova aqui. Não se engane, não é uma Hyper-V, não é uma Phantom Visa. Depois você precisa que eu não indique aqui na descrição. Vamos fazer Em Busca do Gol Perfeito, episódio 2. E o primeiro campeão fui eu, bota o meu gol. Nossa, que golaço eu fiz! E hoje vamos mudar a ordem! Pra quem não sabe, Em Busca do Gol Perfeito, vocês gostaram muito que a gente, cada um de nós, decide qual gol vai ser o perfeito. E vocês votam no final do vídeo quem foi o campeão. Então, o meu gol perfeito de hoje vai ser a bomba do Caio Lô, rasante aberta. Ela tem que dar aquela rasante, assim, ó, fundo, de baixo pra cima e acertar no gol aberto lá. Fechou? Estou com o tornozelo machucado. Então, o meu primeiro gol perfeito, se não der ruim no meio do vídeo, será a bomba do Vitor Lô, que é chute aqui assim, ó, assim, reto, é assim, não é assim, bomba no ângulo aberto. E olá! E nós já virou rival, porque nós a bola tem que ir no mesmo lugar, entre aspas, então já tem uma rivalidade. Se você quiser. Calma! Se você for homem e for no mesmo lado, eu ia falar agora. Então vai! Já que todo mundo vai chutar aberto, eu vejo muita gente comentando tudo isso, ó, bate cruzado e erra o pé, não sei o quê. Eu vou provar pra vocês que eu também sei fazer o gol aberto na formiga, mas tem bomba de Vitor Lô, bomba de Caio. Eu vou no chute clássico, aberto, fazendo a curva na forquilha. Então, lembrando que o desafio de hoje é só na forquilha aberta, então. Deixa o seu like, se inscreve no canal e vamos pro desafio. Mano, já pensou se eu meto a bomba do Caio Lô de primeira, não isolo e acaba o vídeo pra mim? Escolho o primeiro gol perfeito e acabou pra mim. Seria uma delícia, né, não gastar meu joelho estragado. Será que vai acontecer isso? Comenta aí antes de eu isolar. Vai acabar o vídeo. Nossa, acabou o Fiquei vídeo. Fiquei com medo de isolar. Acabou o vídeo. Sempre que eu escolhi bomba, eu sou burro também. É bom ver pra quem não sabe jogar bola. Não acabou o vídeo! Já pensou os três faz gol perfeito no primeiro chute? E acaba o vídeo? E o que vocês acharam da camisa do Chelsea coladinha aqui, ó? Pô, a Nike não aprende não, mano? Eu sei que eu não tenho muito o que falar, que eu não tô na forma certa pra reclamar quando tá muito apertada. Mas, mano, qualquer barriguinha já aparece. Imagina quem tem barrigão. Errou! Teve alguém que voltou ao normal, isolado. Começou a isolagem. E eu que tô com uma chuteira de cada. Vamos lá, vamos dizer por quê. Essa chuteira aqui na direita é porque eu vou bater bomba. Da esquerda é porque é a que eu tava. Ou seja, essa tem caninho, hein? Protege o tornozelo, hein? Ó, ó, ó. Errou! O Proed é o programa. Pode não! O Proed. Não protege tanto, não. O Felipe está agarrando muito mais sem luva. Não dá pra entender. E precisamos de gols bonitos agora nesse vídeo. Você tem que mirar o gol, brother. Acerta o gol, brother. Já vi que você me critica e faz igual. Nós somos iguais. Não somos não. Por um lado, pro outro. Por um lado, pro outro. Eu sou gordo e ele é magro. Eu quebrei meu tornozelo. Eu já tava quebrado já. Só que eu quebrei com o total nesse lance aqui, ó. Vai. Você viu que chama pra bater pênalti? É assim, papo. Vai. Mano, eu quebrei o pé, mano, e eu acho que rompeu alguma coisa e não pode dar bomba. Eu não sei se eu continuo com outro gol ou se eu vou passar a minha lealdade pra outras pessoas fazer. Caraca. Por questão de honra, Victor, dá o último chute. Você vai ver se seu tornozelo está doendo ou não. Aí eu perco o tornozelo e vai junto com a bola. Por que eu sou ambidestro, dá pra fazer com a esquerda também. Aí, eu acho que eu já fiz meu gol perfeito, hein? Eu ia testar de esquerda, pra ver se eu conseguia fazer. Eu vou chutando, vai coisa escolher isso aí, editor. Eu preciso pelo menos acertar o gol, né, Túlio Berto? Acerta o gol. Tô horrível, né, Fertas? Lá, malandro! Dá pra fazer gols mais bonitos. É. Eu já não isolei, já é uma grande coisa boa. Não adianta o Túlio chegar da chapadinha dele. Ah, abriu, fez o gol, ok. Mas o que importa é o gol mais perfeito que vocês vão voltar no final do vídeo. Galerinha, lembrando que eu inverti o lado. Ou seja, o chute aberto do canhoto é do outro lado, entendeu? Você é canhoto, Vitor? Vamos ver agora! Errou! Ai, meu Deus do
céu. Entendeu? Agora é só na forquilha. A primeira eu não isolei, a segunda já encaixei mais pra direita. Agora só precisa subir um pouquinho mais pra chegar no ângulo. Tá voltando a bomba do Caio. Olha meu pé de novo. Vai mudando, vai testando as melhores chuteiras pra poder dar bomba. Porque eu uso chuteira, pra quem não sabe, sem palmilha. Porque eu não dou bomba, cara. Quem que dá bomba? Agora é classe, é classe. Hoje não. Isolados! Oh, isolados! Agora eu tô na zela esquerda que tá doendo. Olá. Rapaziada, esse chute merece sua inscrição. Que chute maravilhoso, de esquerda, lindo, magnífico. Se inscreva no canal para mais chutes assim, perfeito. Ai. Desaprendi a batida. Por quê? Era esse meu perfeito, não ia chutar mais não. Volta em mim, qualquer jeito. Se não sair gol, vai ser esse o chute. Ué! Então não pode mexer os pés, né? Ai, viado. Dá uma relaxada, né? Ai, eu tô. O que foi? O que aconteceu? Vamos para o laudo médico agora. Está muito quente, ele está usando roupas inapropriadas para usar no calor. É por isso que ele está um pouco tonto. Eu indico tirar essas roupas de manga longa e colocar uma bermuda e uma camisa. Tomar água, crianças bebam água. Mano, troquei chuteira, trocamos goleiro, só falta trocar de canal. E aí, rapaziada do Irmãos Long, que é o vídeo novo aqui, ó. Tá, vai tronar o Taravia. Ele acha que eu não sei quando alguém vai dar caneta. Caneta! Caneta ele azul! Ele sabe da caneta! Azul, azul caneta! Caneta azul! Azul caneta! O laudo médico do paciente Vitor é o seguinte: torceu o tornozelo, repouso total. Vai, agora o gol perfeito é com o obstáculo. O Vitor no meio. Depois dessa eu não vou chutar mais, agora eu quebrei o pé de verdade. Eu tô aqui no tornozelo numa manga. Tá, e se você tem uma goiaba e um ticket pra pegar o ônibus? Você pega o ônibus ou pega uma, compra uma goiaba? Mano. Então, pelo visto, só tem eu e você, né, Caio, em busca do gol perfeito, né? Por que você tá rindo? Câmera, Fertonani. Tá com duas chuteiras muito top no Nossa. Pé. Nossa! Passando inveja de muita gente, hein, Fertonari? Ele nem faz ideia de quanto que é caro, de quem que é. Fer, esse do seu pé esquerdo, quem é? Lucas Fertonani. Ah, tá. Não, é do direito, Lucas Fertonani. É Kirimba, velho. Olha só, o famoso tartaruga ninja. Não. Errou! Hoje não! Não vou nem comemorar, tem que ser... Na forquilha. Ainda bem que você não vai comemorar esse gol pífio. Pelo menos eu fiz um gol. Não, dois. Doeu, hein, Caio? Chapado, qualquer um faz. O que eu faço isso quantas vezes? Eu faço? De primeira, vocês querem? É que eu tô na bomba, mas chapado eu faço assim, faço. L. Ele fica de marola com o Caio, porque ele é adotado, entendeu? Para de marola, valeu, Tani. Deixa o moleque jogar. Olha como ele tá ruim. Pra dançar você tá bom, né, viado? Nope. Eu também, eu acho que eu também tô muito de brincadeira. Errou! Vou dar empurrãozinho. Cara, viu minha bola por aí? Hoje não! Não peguei. Fiquei com o maior dó da mão do Louie agora. Nossa, sobe só um pouquinho, mano. Nossa. Super fantástico, amigo. Que bom estar contigo. Esse é o pior vídeo de finalização da minha vida. Que bola! Caraca, oi, que dor! Você não sentiu nada, ô? Tá sem ar. Ele tá sem ar! Ele tava suave! Aí eu pergunto a ele, ah, é verdade, eu estou sem ar! Caraca! Sal! Ah!
Ai, meu Deus do céu, tá nascendo o gol. 2 anos depois, o Túlio consegue. Túlio, eu queria ter nada não, mas o Bob Esponja te zoou, hein? Ah, mano. Rapaziada, me babei um pouco. Desculpa, até não liga, hein? Travessão sempre facão na minha vida! Vamos, mais água, dá mais água. Ai, meu Ai. Deus! É que o perfeito tá muito perto do errado. Só meu campo, só perfeito. Ok, essa bomba foi no cantinho, não foi no ângulo. Fui mais básico. Se não conseguir no ângulo, vai ser essa. Espero que vocês votem. Eu vou tentar no ângulo. Coach, precisamos de você, coach. O Vitor tá indo pra se machucar, mano. O Vitor machucou! Hoje não! Ai, meu Deus do céu! Nope. Subiu o pé. Qual é, rapá? Ficou lá dentro! Pode olhar que ficou lá dentro, malandro! Quem vai dizer isso é o editor. Errou! Mano, essa bomba não quer entrar. Essa dá pra usar por enquanto. Mas do mesmo jeito, tira a atenção dos moleques. E esse vai ser meu gol perfeito! Fomos os últimos, porém, eu acho que um dos nossos gols foi o mais bonito, não foi? Vitor escolheu esse gol aqui. Eu escolhi esse aqui. E eu escolhi esse da chapada. Tô zoando. Foi muito bonito, mas tem que ser bomba que eu falei. Esse aqui. Voltei aqui agora, aqui, tá aqui do lado, meu lado aqui, ó. Daqui. Tudo aqui, todos aqui. Vocês escolhem quem foi o campeão do segundo em busca do gol perfeito. Primeiro foi o Victor, espero que dessa vez não seja. É, por favor. A não ser que eles querem fazer uma não, votação zoeira. Não, pelo amor de Deus, eles são de brincadeira, zoeira. Eu tô ligado, é. Então igual... foi isso, se inscreve no canal Túlio pra bater 300 mil. A gente bateu 1 milhão! Não, 1 milhão não. Ah, não, errado. 1 milhão! Aproveite, não vai ser só de chuteira. Vocês que forem escolhidos lá no... Acho que no mesmo comentário. Mas não vai ser só chuteira. Vocês vão receber uma chuteira na Nike, numa sala VIP da Nike, que vai estrear, inaugurar com nós. Fechou? É muito legal, hein? Arroba banheirista lá na Arroba Banheirista. E segue também todo mundo lá, fechou? Vai lá. Carrega lá. Então vai, desce no tamanho da Arabinha. Sobe no tamanho do Bahia. Sem essa de não ter muito enchio. Deixa pro Tulinho que sonhar em ser bonito. Então vai, desce no tamanho do Tarabinha. Sobe no tamanho.